Amanhã vai acontecer uma dança de São Gonçalo aqui em casa. Se Deus quiser, que a gente fazendo todo ano, né? E vamos continuar com a graça de Deus, né? E você também, que está junto com nós. Eu faço com uma promessa que eu fiz para São Gonçalo e eu fui curado por ele. Eu estou andando por ele. Então a gente, graças a Deus, vai fazer. E eu sinto bem fazer para ela. A graça que eu recebo dele. Tudo bom. Receba a graça dele. E estou aqui com ele. Vamos tocar a vida até quando ele quiser. O meu pai fazia essa festa. E daí o pai faleceu, daí ninguém fazia, daí eu resolvi fazer. E seu pai fazia essa festa onde? Que cidade? Lá no Pocinho, no bairro do Pocinho. É aqui perto? De perto. E a senhora participava dessa festa? Participava, desde nós criança, né, com a banda. É. Aquela igrejinha assim de lírio, né? É. E a gente ficava, nossa, eu acho que eu tinha uns 13 anos para 14 anos. E meu pai já fazia isso aí, a gente gostava. Então, e depois? Eu para mim é um sonho de eu fazer essa festa. Muito bom. Porque eu trabalhava de noite lá no satélite com a Vânia. E daí eu vim aqui, dia 15 de agosto que eu vim aqui. Daí eu pedi assim, eu falei assim, ah, se eu comprasse uma casinha aqui, eu fazia dança em São Gonçalo. E não é que deu certo de eu comprar mesmo? É? O que a senhora sente quando faz a festa em São Gonçalo? Eu sinto feliz de eu fazer a festa. A senhora lembra do seu pai? Eu lembro. Eu lembro dele. E eu lembro de outra festa que a gente ia lá no bairro do Peixe também, eu a lembro. Muito, muito, muito bom. Muito bom. Isso, gente. Trabalhar pra gente fazer uma festa e é cansativo. É, mas é compensado. É, mas recompensa tudo. Compensa. Quanto eu puder fazer, eu vou fazer. Enquanto eu estiver aguentando, eu tô indo. A senhora já pediu alguma graça para São Gonçalo? Não, eu pedi para ele assim que se eu comprasse uma casinha aqui na roça, eu fazia a dança para ele, né? E com as três palavras nós conseguimos comprar. Nossa. Aí conseguimos. Muito, muito de repente. E a casa aqui é dele. Ele que cuida e ele que olha aqui pra mim, porque nunca ninguém mexeu aqui com ele. Ele é esse aqui, ó. Mas qual que era do meu pai é este aqui, ó. Ah, esse pequenininho. Esse aqui que era dele, ó. Esse era do seu pai? Esse aqui que era do meu pai. Ele deu pra senhora ou a senhora que pegou? Não, porque ele faleceu, ninguém levou ele e ficou comigo. E esse aqui, ó. As pessoas contam história que conseguiram graça de São Gonçalo? Conta. Tem gente que vem aí, pede e é válida. Se eles pedir com fé, ajuda de cura, eles curam também. Mas também não pode abusar, né? Tá certo. Se abusar, ele castiga. Dona Zoraide, a senhora faz, espera que venha quantas pessoas aqui na festa? Ai, eu espero que acho que vai vir umas 200 pessoas. 150 a 200 pessoas. E o que é a comida que a senhora prepara? Não, cada veio é uma mistura. Por exemplo, assim, antigamente eu fazia, eu dava assim, cozinhava, dava comida cozido. Que era assim, batatinha com carne de vaca, veio mandioca com carne de vaca. Agora que eu mandei fazer a fornalha, agora para ser mais fácil, eu mando assar o frango para dar. É, daí a gente faz só arroz, só. Arroz, feijão, pronto. Eu tô vendo ali que tem uma rosca, não tem? Aquilo lá é pro leilão. Ah, a rosca é pro leilão. É, que as unhas é pro leilão. E o leilão, como é que arruma as prendas pro leilão?
Não, a gente arruma ali, depois eles gritam ali, a turma remata, né? Tá, mas ele porque não... lá a gente põe pro leilão por ajuda, porque que a gente gastou muito. Então a gente panha assim pra ajudar. Mas então a senhora bota dinheiro do seu bolso? É, do meu bolso. Não sobra? Nada, sobra nada. Nós gastamos dois mil e pouco de compra. É, que nós gastamos. E daí, por exemplo, assim, esse leilão que fica, que nem de manhã, a gente usa e guarda pra usar o outro ano. Assim vai indo. E daí a gente inteira e torna pra ter compra de novo. Que dia tão bonito aqui chegou! Mais um ano, graças a Deus, a senhora está realizando essa sua promessa. Graças a Deus está correndo tudo bem. Da forma que a senhora pediu, da forma que o senhor pediu. Novamente. Que alegria desse Jair. Pegou amizade muito grande nesse lugar. Senhor e festeira, senhora festeira, eu peço licença aqui pra nós chegar, pra nós cumprir a tua promessa. Na frente desse seu lindar, aonde está o meu São Gonçalo? Está de presente. Senhor Furgazão daqui de São Francisco, eu peço licença aqui pra nós chegar, pra nós ajudar com fiesta promessa, na frente daquele libertar, aonde está. Santificado seja vosso nome. E a nós, vosso rei, seja feita a vossa vontade, se na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor vosso, bendito sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Senhor, lá do Pão do Céu.
festeira, vocês convidam e a gente festeira. Santa Maria, Mãe de Deus, Santa Maria, Mãe de Deus, Ele é corpo!
inteira da forma que a senhora prometeu. Tenho toda certeza que em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a sua promessa está pronta. Pode colocar o santo no altar e a promessa da senhora, graças a Deus, está pronta. Volta agora como é fazer encerramento. Volta na roda, tá? Ofereça esses cinco Pai Nosso, esses cinco Ave Maria, Deus Pai, o Filho e o Espírito Santo, ao nosso Senhor Jesus Cristo e seu Filho Jesus, ao nosso glorioso São Gonçalo, ao Divino Pai Eterno, glorioso São Benedito, todos os santos e anjos de Deus, todos os santos de Santa. Meu glorioso São Gonçalo, aqui agora eu entrego essa derradeira volta, essas três voltas de São Gonçalo para vós, na frente desse lindo altar. Agora, para vós, eu peço perdão se houve algum erro. Se houve alguma falha, me perdoai, pelo amor de Deus, que nós não somos perfeitos. Viemos aqui com muita fé, com muito amor no nosso coração. Queremos ir embora para nossa cidade tranquila e sossegada, que essa nossa missão está cumprida, em nome de Deus. E o festeiro e a família do festeiro fica mais sossegada ainda e mais tranquila. Que em nome de Deus essa promessa ela está cumprida. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Viva Cristo! Viva!